obrigado! Uma salva de palmas para todos! Moçambique, é fantástico fazer este programa. Plateia, tenho um brinde para vocês. Vejam o que eu tenho para vocês. O que é que está escrito? Como é que é? Deste lado aqui, as meninas, o que é que está escrito aqui? Então tenho mais um brinde para a minha plateia. Já sabe, para você parte da plateia, aí vai, o rodapé. Mas espera aí, tenho aqui um jovem muito bling bling aqui na minha plateia. Câmara, apanha aí. Quem é este senhor aí? Quem é este senhor? Quem é este senhor? M-Pesa. M-Pesa, não é? Aqui falamos com peso. M-Pesa. Numa jovem, uma salva de palmas. Thomas! Yeah! Vamos. Muito obrigado, Jorge Ribeiro. Estou muito feliz, de fato, ser convidado para um programa deste. Acho que não há outro programa que se vê nos domingos aqui no país e poder fazer parte num dia como hoje, eu agradeço. Para quem não me conhece, como perguntaste há pouco tempo, eu acho que todos me conhecem. Ou se não me conhecem, tem alguém, pelo menos, na sua casa, ou é vizinho. E é meu xará. Eu sou Espinhosa. Meu nome é Espinhosa Laguito. E, como já tinha dito, estou muito agradecido. Agora, eu gostaria de dizer uma coisa. Há uma pergunta que não perguntaste quando estavas a falar com pessoas por causa das crianças, como atravessar a estrada, chocolate. Pronto. Eu gostaria de dizer que, antes de educar criança, por exemplo concreto, atravessar a estrada, podia primeiro tentar educar adulto, porque criança é criança. Você pode educar criança, educar, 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 quando o adulto não cumpre, não vai valer de nada. Porque escola é escola, você sabe. Por que tem que andar assim? Hein? Estou te perguntando essa pergunta. Responde-me lá, responde-me. Por que tem que andar assim? Lá na escola de condução, disseram, mata a criança. Não! Não me nerva, pá! Não me irritas! Está sentado aí em casa, olhar para mim, a falar, parece só maluco, mas é revolta. Muito bem. Então, é o que eu estava a dizer, senhor Jorge, estou muito agradecido por estar aqui no seu programa. Posso me sentar? Estamos aqui desde manhã, não se fala de almoço, nem nada, é só... Epa, me dá qualquer coisa, não é? Eu acho que era de boa. A minha idade não permite essas coisas, senhor Jorge. Eu sou muito mais velho. Então vamos criar esse laço bom de respeito para com os mais velhos. Pode ser em dinheiro, vou aí fora. Posso ir? Está livre. Está livre ou vou comer? Meu problema é comer, é só dizer, vai comer. Tem uma barraquinha aqui perto. Depois passa a pagar a conta, eu? Pode ser? Produção, plateia, pode ser? Plateia, pode ser? Não. A minha plateia diz que não pode ser. Tá bom, então... Tem que ficar aqui a fazer o show. Da próxima vez que acharem que tem que me convidar, diga para eu preparar moedas para comer. Porque não vai ficar bem eu voltar aqui e falar do mesmo problema. E lá em casa estão a ouvir, né? E depois este público em casa é muito atencioso. Por acaso é um programa de domingo que não tem igual. Então as pessoas estão lá. Não estou a questionar, mas estou a te dizer. Estou a ir comer então, na sua conta. Então, produção, estão a receber aqui uma queixa ao vivo no programa com esta plateia fantástica. Olha só esta plateia. Caras bonitas. Só posso mesmo dizer assim, mas tenho aqui um brinde que eu gostava que oferecesse a minha plateia. Espera, é para oferecer a plateia? Eu pensava que já deram a mim, porque até podia vender. Sim, agora está a me dar para dar plateia. Mas eu gosto de oferecer com base em questões. E eu sei que a minha plateia está atenta. E se acertar, levam para casa
um livro dedicado à mulher, e estas mulheres têm que ser sempre mulheres vitoriosas. Desculpa, Jorge, deixa-me só dizer-te uma coisa a propósito das mulheres. Eu, como vejo assim, eu sou engenheiro de construção civil. Sim. Sou engenheiro formado. Olhar, não é, quando se fala de segurança no trabalho, é ter o capacete, enfim. Passa a ser a roupa brilhante, bling bling, para ser visto. Não, assim estou, porque estou na fase de estágio. Já estou formado, mas sou mesmo. Agora estou até, veja só como sou. Tenho a engenharia, a construção civil, mas não deixei de estudar, agora estou a fazer quarta classe. Sim. Eu tenho dito isso onde eu ando, eu costumo falar isso, eu gosto de falar disso, porque tem a ver também com mulher. Sabe? Como é que eu ganho a engenharia? Deixa eu te explicar. Vamos embora. Como é que eu ganho a engenharia? O show é todo dele. A minha mulher estudou, fez engenharia. E o nosso regime de casamento é comunhão total de bens adquiridos. Então a licenciatura dela também é minha. Good! Olha, é assim. Eu quero. Minha plateia ainda assim de pé. Vou pedir a minha produção. Vamos a mais um extrato de vídeos engraçados. O Gister Show é assim mesmo. Não paramos. Vamos ainda ter muita dança, vamos ter ainda muita brincadeira, mas quero pedir a minha produção. Vamos chamar mais um momento de vídeo engraçado e com o Tomás aqui comigo vamos ver qual destes meninos, meninas lindas, vai levar, portanto, o brinde oferecido também pela Minerva. Obrigado aos parceiros, aliás. Este espaço da prémio está aberto, vocês podem contactar a nossa comercial, quero anunciar aqui no programa Isto é Show, aí vão as linhas da nossa STV, você pode anunciar e pode até dizer eu quero ser também patrocinador oficial deste programa. Aliás, temos já M-Pesa, uma salva de palmas, M-Pesa, que é o patrocinador oficial deste programa Isto é Show. Mas, Tomás, podemos ver um bocadinho vídeos engraçados? Podemos ir um bocadinho ver? Eu acho que está a me confundir. Eu sou espinhosa. Você é okay, espinhosa. Vamos ver. Espinhosa, eu quero te levar para veres. É um bocadinho de... É engraçado. E aquilo que vamos ver como é que... Nesta, estamos no mês da criança, não é? A minha produção escolheu os palhaços terroristas. Peço perdão. Esses palhaços dão de pensar. Vamos ver aqui na tela. Como é que um palhaço pode criar pânico no meio de pessoas que vão passando e não são. Veja aqui estas imagens. O palhaço preparado, não sei o quê. E o homem que está passando no parque é perseguido na orelha, pede ajuda. Ajudem-me! Veja só esta passagem. Não me recordo o amarelo nem o vermelhinho, né? Nada disso. Mas ei, este palhaço é terror. É imaginar alguém que está na sua caminhada, vai descendo e vê ali um boneco a tocar que chama a atenção. Atrás está um grande terrorista. Oh my God! Hoje o nível de diversão chega aos extremos que só produções como estas podemos ver. Agora vejam esta. Aquilo não é uma pessoa, atenção, quem está em casos sensíveis, é um boneco que vai ser feito uma simulação como se fosse alguém que o palhaço lhe violentou, agora quer acabar com ele de vez. Vejam o que acontece. Ele vai subir. Veja, vai sangue. Oh my God! Aquilo não é sangue, mas é só imaginar como é que os é o pânico! De volta ao parque, aqui repinga e não só. E depois o ser humano, quando no sítio da sua estrela, vai lá. Curiosidade, meu Deus! Por que o homem procura o perigo? O pateta terrorista está com esta, uma produção fantástica que já mexe com o mundo e passa aqui hoje no Isto é Show. Veja só esta encenação, parece alguém deitado e ele diz agora vou acabar com este homem, vocês estão a ver, e pela distância pode parecer uau, sangue. My God, o que é que vai acontecer hoje?
Olha, eu posso, tenho o privilégio. Já mostrei o livro a eles, já viram o livro. Mas vamos olhar para ali, para casa. Estão a olhar para nós. Já mostrei o livro a eles. Tem microfone aí desse lado? Tem. Aqui também tem microfone. Eu coloco a plateia. Aquele que responder, aquele que responder. Posso continuar a ver a minha última parte do meu pegadinho? Estamos a ver, ou produção? Não há necessidade. Muito bem. Digam-me, qual foi o sketch que o Espinhosa apresentou aqui há poucos segundos? Quem acertar, leva este livro fantástico da mulher. Isso, já estão. O sketch, o que é que ele estava a falar? Qual era o tema que ele trouxe? Ai, ai, ai. É isto mesmo. Isto é show, é isto. Atenção. Agora vou a esta plateia. Aquela está a dizer, estão a cochichar. Estava a falar de quem? Espinhosa, sim. Olha, Espinhosa, fala. Senhor Espinhosa, ou Engenheiro Espinhosa. Engenheiro Espinhosa. Ninguém tem a minha idade aqui. Linda, diga seu nome. Aqui, Maria. Maria, de onde é que vem? Qual é a escola? Escola Secundária São Damaso. Já agora é uma cara bonita, não? Sim. São aquelas meninas bonitas de intra-escola. Sim. As minhas, uma missa intra-escola. Ei. Eu disse ao produtor desta iniciativa, ao Stuscape, que ele merece chuva de palmas, não salva, chuva. E eu tenho que dizer assim, qual vai ser então a tua resposta para a nossa pergunta? Vamos lá. Sim, eu percebi que ele falou acerca de... Falou de almoço e tal. Falou de almoço? Sim, falou de almoço. E falou de problemas de percepção, conforme os adultos têm hoje em dia. Porque eles pensam que quando eles ensinam algo aos filhos, sem eles mesmo perceberem o que eles dizem, eles pensam que os filhos vão entender enquanto que eles mesmo não entendem. Isso é negativo. Primeiro eles devem perceber para depois comunicar aos outros. Até como se os pais... Ok, depois vamos ver. Como é que chamas, linda? Rosina! Eu percebi que o senhor Espinhosa estava a tentar... O senhor Espinhosa mesmo? Senhor Espinhosa. Estás com medo? Ele estava a fazer perceber aos mais velhos que a iniciativa deve começar deles. Eles aqui devem nos educar, nos fazer entender. Os mais velhos têm que ter cautela ao andar nas estradas. Vamos lá ver daquele lado. Agora temos que dar. Tem microfone aí. Porque, microfone aí em cima. Vamos aqui também, ok, plateia, um segundo, só vamos ali. Vamos lá, atrás de Espinhosa. Lerânia, como é que te chamas? Olá. Lerânia Silvia Guam. Tina Turner, esse cabelo, uau! Ok, fala aí, querida, diz aí. O senhor Espinhosa falou de... Se nós não ensinarmos primeiro os mais velhos, okay, a atravessar a estrada, certo, ensinamos só os mais novos. Os mais velhos não vão fazer aquilo acontecer porque os mais novos dependem dos mais velhos. Está aí, quem é a próxima... Depois ele vai dizer, ok. Sim. Quem está ao pé do microfone? Vamos aí. Sim. O primeiro tema que o senhor Espinhosa falou foi que temos que, ou melhor, não adianta nada nós ensinarmos os meninos ou os mais novos a atravessar a estrada. É quando nós não sabemos, porque as mães só levam, os meninos atiram. Atiram para a sua própria sorte. Sim. Muito bem, Espinhosa. Porque aqui o tempo corre. Eu não, outro... não coloca palavras na minha boca. Yeah. Não diz coisas que eu não disse. Vou te perder respeito. Está ouvindo? Eu não. Seu. Ele não, vai não, não indicar. Me sobra, não diga coisa que eu não disse. Espinhosa, você vai indicar quem merece esse livro. Eu apenas. Ninguém merece. Ninguém merece. O que eu disse aqui, senhor Jorge. Então vamos embora. É que as pessoas. O que eu disse é. As pessoas. Quando foram à escola de condução, ensinaram que tem que respeitar onde tem escola, porque não tem criança. Então ninguém acertou. Não, ninguém acertou. Oh, plateia, ninguém acertou. Não, onde foi ter de respeito, viu? Ok, nós vamos respeitar isso. Então, Espinhosa, porque vocês não acertaram, eu tenho o privilégio de... Espinhosa, como engenheiro, vais entregar a sua mulher esse livro? Posso lhe presentear? Uma vez que você estava para fazer cobranças, para dizer que temos uma produção, não somos cacatas aqui. Não, o problema é, eu não disse que era produção, eu estava falando contigo. Então, por exemplo, okay. Por exemplo concreto, a produção me deu o livro, não foi você. Agora família, estou a ir ali, estou a ir comer, graças a este livro. Então recebe o livro, uma salva de palmas, senhores pinhões aqui no estação.
Yes, sir. Yes, sir. Este nosso grande comediante Tomás, o... chama o senhor aqui? Senhora Espinhosa, que já até arrancou um livro para sua esposa. Por que não, com o meu DJ Zeca aqui, soltarmos a música dos Maquinistas? Uma salva de palmas para o hotel. Me respeitem. Quero casar com ela, mas Mandela não deixa. Já não sei o que fazer. Eu quero.